estamos aqui em mais um episódio de Toca Life Work. E hoje estamos aqui para mostrar como a Lorena descobriu a gravidez dela, porque vocês pediram lá no Instagram, tá? Se vocês não seguem meu Instagram, tá aí na descrição do vídeo, tá? Sigam lá. Então, já deixa seu like, se inscreva no canal e bora pro vídeo. Nossa, eu tô passando muito mal. Nossa, a Lorena acordou uma hora dessa. Pelo amor de Deus, eu vou ver o que tá acontecendo com ela. Amor, tá tudo bem? Você tá bem? Você quer você quer um remédio? Que você quer ir pro hospital? Alguma coisa assim? Não, amor, não precisa. Sai daqui, por favor. Tá. Eu já volto. Meu senhor amado. Eu vou ter que ir no hospital. Daqui a pouco também vai ficar de manhã. Cadê a chave desse lugar? Meu Deus do céu. Amor, eu vou no hospital, tá? Por quê? Eu vou comprar um remédio pra você, calma. Vamos lá. Nossa, já tá de manhã. Meu Deus do céu. Tá, eu vou lá. Oi, moça. Bom dia. Então, é que minha mulher, ela acordou, assim, meio mal, sabe? Ela tava lá vomitando e tal. E aí eu vim, não sei, ver algum medicamento, assim, pra barriga, sei lá, não sei. O que você acha que ela tem, assim, uma virose? Será que é uma virose? Então, moço, ultimamente tá tendo bastante casos, assim, sabe, de virose, assim, que tem vômito, enjoo e essas coisas, né? Aí você passa esses medicamentos aqui pra ela, e se ela não melhorar, você volta aqui, tá bom? Mas eu indico você a comprar um teste de gravidez também, porque pode ser. Gravidez? Como assim? Tipo, entendeu? Não, imagina, ela não estaria grávida assim, tipo, do nada? Do nada não, né, meu filho? Mas, ó, é bom você comprar, né? Então, ó, você passa os medicamentos ou faz o teste primeiro, né? Porque se não for o caso de ser uma virose, ela pode, não precisa tomar os medicamentos. Então, primeiro você faz o teste de gravidez e se ela não tiver grávida, aí você passa os medicamentos. Se não, se ela tiver, aí você não precisa dar, entendeu? Tá, e onde que vende esse teste? Vende em qualquer farmácia por aí, sei lá. Vende em farmácia. Tem uma farmácia ali perto do mercado. É lá que eu compro uns testes. Tá bom então. Obrigado, moça. Tchau. Tchau, tchau. Amor, cheguei. Cadê você? Ih, já tá melhor? Eu parei de vomitar, mas ainda não tô me sentindo muito bem, não. Ó, senta aí, ó. Então, eu fui lá no hospital, né? E a médica mandou eu comprar um teste de gravidez. Aí você faz, aí se não tiver grávida, você toma um medicamento. O quê? Você tá pensando que eu tô grávida? Por quê? Ué, eu não sei. A médica falou que podia ser gravidez. Então eu trouxe os testes, ó. Tem dois lá, já pra ter certeza, caso um dê errado. E aí, caso não seja, né, de você tá grávida, tem aqui os medicamentos de enjoo e essas coisas assim, entendeu? Tá, mas eu não sei fazer esse negócio aqui. A moça falou que é só você fazer xixi, colocar dentro do potinho de xixi. Se tiver dois tracinhos é porque está grávida. Se tiver só um é porque não tá. Mas então eu vou ter que esperar eu fazer xixi? Tá, então não tô com vontade de fazer xixi agora. Daqui a pouco acho que a vontade chega. Então vamos fazer algumas coisas, né? Vamos trocar de roupa e tal. Comer, né? Essas coisas. Ainda tô me sentindo meio tonta, mas tudo bem. Ai. Pronto, agora a gente já pode ir comer. Mas eu acho que não seja isso de eu estar grávida, não. Imagina. Eu acho que é só um enjoo, uma virose, alguma coisa assim. Eu também acho. Mas só pra ter uma certeza, né? Então, vamos lá.
que daqui a pouco a gente tem que ir trabalhar, né? Um tempo depois. Ixi, tá me dando vontade de ir no banheiro. Vou lá fazer o teste, hein? Fica aí. Tá, tá na hora. Vou botar aqui. Aqui dentro. Agora é só esperar. Meu Deus. Tá com dois tracinhos. É, amor, corre aqui, corre aqui. Quê? Olha isso. Você tá grávida? Calma, eu vou fazer outro teste pra ver se é isso mesmo. Não precisa ficar assim. Calma, calma. Vou fazer o segundo caso esse dê errado, né? Sei lá, algum problema aí. Então, deixa eu ver aqui. Eu tô grávida mesmo, amor. A gente vai ter um bebê. Que lindo. Ai, amor, e agora? A gente ainda nem trabalha direito. Não tem condições nem de sustentar a gente. Vai sustentar uma criança. Meu Deus. A gente vai ter que dar um jeito, né? Que agora você tá com uma pessoa dentro de você. Então agora você não vai precisar mais tomar os medicamentos. E a gente tá grávida. A gente precisa contar essa novidade pra minha mãe. Mas a gente não pode contar assim. Vamos fazer uma surpresa pra eles. Também tem que contar pro seu irmão, né? Eu preciso contar pra Lohane. Ela vai ficar muito feliz. Ela vai ser tia. Ai, que lindo. Calma, vamos. Calma, não vamos sair contando pra todo mundo agora. Vamos dar um tempo primeiro e depois a gente conta. Vamos fazer uma surpresa. Fazer um jantar pra família toda e aí a gente conta junto. Tá, então tá. Eu vou ligar pros meus pais e aí pode ser nesse final de semana a gente faz um jantar em algum lugar especial e conta a novidade. Tá, tá bom então. Agora vamos trabalhar que eu tô muito feliz. Então vou. Bom, gente, foi esse o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixe seu like, se inscreva no canal se você ainda não for inscrito. Esse vídeo foi pequenininho, né? Porque só foi para mostrar mesmo como a Lorena e o Arthur descobriram que a Lorena tava grávida. Então, comentem aí embaixo se vocês querem ver o vídeo deles contando essa novidade pra família. Comentem aí se vocês querem que seja menina ou menino, ou que sejam gêmeos. Não sei, deixem aí a opinião de vocês, deixem sugestões de nomes de menina e menino também. E é isso, tchau, tchau!